Fala galerinha do YouTube, beleza? TG WalkerCraft aqui pra você mais um vídeo. E bom galera, dessa vez tô com mais vídeo de Minecraft, né? E seguinte galera, sejam todos muito bem-vindos ao sexto episódio da segunda temporada de The Walking Craft, galera. Bom galerinha, primeiramente já peço desculpas aí pelo tempo que eu tô sem trazer essa série, pessoal. É porque agora eu não tô tendo muito tempo de gravar ela, galera. Porque agora, como eu disse no meu vídeo da Skywars pra vocês, agora eu tô trabalhando fora de casa, né? Aí gravar vídeo da Skywars já é mais fácil, né? Já é mais rápido e tal pra editar, pra renderizar e mandar pra vocês. É um pouco mais rápido, né? Mas esse vídeo assim, essa série assim, é um pouco mais difícil. Porque leva um pouco mais de edição e é um pouco mais demorado, né, pessoal? Pra renderizar e mandar e tal, né? Mas enfim, galera. Agora eu vou tentar normalizar, tá, pessoal? Vou trazer pelo menos uns dois episódios dessa série por semana, né? E é isso aí, pessoal. Beleza, pessoal. Eu me lembro que no último episódio dessa série aqui eu falei pra vocês que ia melhorar a nossa base, né? Então a gente vai fazer isso, pessoal. Que olha só o estado, galera. Olha só, velho. Caraca. Nem importa a nossa base tem, galera. Eu coloquei areia, velho. Meu Deus do céu. Pessoal, vamos dar um jeito nisso hoje, né? Beleza. Eu tô pensando em fazer a mesma coisa que eu fiz no... na outra série, galera. De fazer tipo assim um buraco no chão, tá ligado? Pra se caso a gente estiver fugindo de algum zumbi ou algo do tipo, a gente poder pular, né? E o zumbi cair no buraco. O ruim é se a gente errar o buraco, né? Aí eu vou ficar triste, galera. Se eu errar o buraco e cair lá dentro junto com eles, aí lascou, galera. Mas enfim, eu vou torcer pra isso não acontecer, né? E é isso, pessoal. Esse é o melhor esquema, né? Beleza, eu acho que eu vou vir aqui, ó, primeiro. Vou colocar um pouco de bloco debaixo de mim. Eu acho que eu já vou começar a fazer isso, pessoal. Pera aí, deixa eu colocar o bloco aqui. Caraca, velho, deixa eu colocar mais areia aqui. Beleza. Caraca, velho, já tem um monte de zumbi aqui, galera. Meu Deus do céu. Tá, eu acho que eu vou colocar mais um bloco de areia aqui. Pra eles não subirem. E eu vou tentar... pessoal, acho que isso não vai dar certo, né? Eu acho que o esquema vai ser eu descer ali mesmo. Vou descer, ter que descer aqui, ó, pra matar eles. Vamos tentar matar esses aqui de boa. E eu vou tentar chegar um pouco mais perto ali pra poder fazer o buraco, né? Beleza. Ah, não, pessoal. Eu poderia fazer uma pá também, né? Caraca, velho. A pá vai ser muito mais rápido, né? Porque senão eu não quero ficar dando bobeira ali, galera. A gente vem aqui, ó. Eu tô ligado que a gente tem ferro aqui no nosso baú, né? Beleza. A gente já pega só um ferrinho, né? A gente tem stick. A gente pode pegar duas madeirinhas aqui pra fazer umas stick, né? De boa. A gente vem aqui, ó. A gente vem aqui, faz as madeirinhas. Beleza. Agora a gente vem aqui e faz a nossa pá, né? De boa. Ótimo. Agora a gente pode descer aqui, pessoal. E ir lá embaixo fazer o buraco, né? De boa. Beleza, vamos vir aqui, né? Vamos subir aqui um pouquinho. Ótimo. Tem mais zumbi aqui, né? Então vamos matar esse zumbi aqui. Meu Deus, caraca, velho. Eu caí aqui sem querer, galera. Caraca. Mano, já tem um zumbi aqui. Meu Deus, velho. Vou pegar essa garrafinha de água aqui, galera, que eles droparam. E agora eu vou começar a escavar aqui já, rápido de uma vez. De boa, antes que... Porque eu não quero ficar dando bobeira aqui, né, galera? Beleza, não, velho, acho que eu vou deixar um espacinho da... Meu Deus, caraca, velho, minhas costas. Caraca, galera, meu Deus do céu, não. Meu Deus, eu tô sangrando, galera, meu Deus, caraca, velho. Mano, tá vendo, galera, a gente não pode ficar dando bobeira não, velho, que senão isso acontece. Caraca, velho, mano, são muitos aqui, velho. Meu Deus do céu, vamos subir, galera, vamos subir aqui. Vou subir. Caraca, manos. Ó o mole que eu dei, galera. E, manos, caraca, tá de brincadeira que eu não tenho nenhuma bandagem. Meu Deus do céu, velho, caraca. Será que isso aqui dá pra curar a gente? Não me lembro, velho. Acho que dá, galera. Beleza, manos, deu. Tá, agora eu vou tentar matar esses desgraçados aqui, pessoal, que tá aqui embaixo. Meu Deus do céu, velho, esse desgraçado quase que me mata, galera. Caraca, mano, vou tirar só as minhas sereias aqui. E eu vou ficar matando eles aqui. Sai, sai, seus desgraçados. Nossa, seus miseráveis, tem que ficar aqui no shift, galera. Não posso soltar o shift, senão já viu, né? Caraca, manos. E, pessoal, eu tava pensando também em fazer o seguinte. Tava pensando em criar tipo uma ponte daquela base pra aquela base ali, galera. Eu acho que ficaria bem legal, né? A gente poderia ficar com duas bases. Tá, deixa eu tentar matar esse desgraçado aqui de boa, primeiro. Beleza, matamos. Caraca, velho, tá vindo muito, galera. Caraca, velho, é muito zumbi que esse mapa gera. Meu Deus do céu. Morre, desgraçado. Morre, miserável. Miserável, sai daqui, desgraçado. Caraca, velho, é um atrás do outro, galera. Mano, tá difícil, hein. Pelo amor de Deus, velho. Caraca, velho, vai, desgraçado. Vou te matar, miserável. Meu Deus, caraca, velho, acho que daqui ele já me acerta, galera. Meu Deus, velho. Caraca, tá, vou descer aqui agora, pessoal. Eu vou pegar essa parada aqui, que eles droparam. Beleza. Ótimo, né? Agora a gente vem aqui, ó. Caraca, velho, é muito, galera. Caraca, eles vão continuar vindo atrás de mim, velho. Calma aí, deixa eu tentar matar esses daqui logo de uma vez. Que aí ele não me atrapalha, né?
Beleza, galera, voltei aqui, né, como vocês podem ver, eu consegui tirar os zumbis aqui, que tava aqui à minha volta, pessoal. Beleza, vamos continuar tentando fazer o buraco aqui de boa. Eu acho, velho, eu acho que eu vou tentar, que eu vou ter que tirar isso aqui, galera. Porque isso aqui tá muito alto, velho, esse bloco. Esse bloco não pode ficar aqui. Tá, eu vou tirando aqui de boa. Isso não vai ser problema, né? Beleza, a gente pode tirando aqui, ó, devagar. Ótimo. Pra não atrapalhar a gente, galera, pra se caso a gente tiver em fuga contra o zumbi... Aí isso aqui não atrapalha, beleza, já tem um zumbi aqui já, galera, vou tentar matar ele de boa. Antes que ele me mate, né, beleza, sai pra você, desgraçado, caraca, velho. Tá, mas enfim, galera, beleza, né, vamos pegar mais terra aqui de boa. Ótimo. E galera, eu acho que a gente já devia ter ganhado a nossa roupa de herói, pessoal. A gente chegou a 50 já, velho. Caraca, que doido, né? Não, na verdade a gente já tá em 62 já, né. Caraca, deixa eu tentar matar esse aqui. Pô, é muito zumbi, galera, que fica aparecendo o tempo todo, velho. Se você não ficar ligado, tem que ficar ligado o tempo todo, que senão... Mano, meu parça aí, eu tô ligado que já tá vindo mais um aqui já, ó. Aqui nas minhas costas, eu sabia, falei, galera. Caraca, mano. Deixa eu matar ele aqui e deixa eu ver, galera, o som aqui se tá muito alto ou muito baixo. Cadê som? Cadê opções, som? Caraca, velho, não tô enxergando o som. Meu Deus do céu. Caraca, aqui, é aqui no música, galera. Aqui, o som é aqui, é mesmo, né? É que nem o Minecraft mais atual, não. Tá, 40 eu acho que já tá bom, né? Beleza, a gente pode tirar aqui, ó, de boa. Meu Deus, pega a pá. Beleza, pessoal, acho que já é o suficiente, né? Se eu só tirar mais só essa camadinha aqui. De boa. E beleza, acho que já tá bom já, né? Agora eu vou continuar fazendo um buraco assim, ó. Vou fazer o buraco com dois de fundura assim, ó. E beleza, acho que já tem... Caraca, velho, sorte que eu olhei pra trás, galera. É o tempo todo, velho, spawna. Meu Deus, caraca, mais dois vindo aqui, galera. Mano do céu, caraca, velho. Isso aqui é hardcore, hein. Meu Deus do céu, velho, caraca, mano. Que dificuldade, caraca, já tá. Meu Deus, galera, cara, esse desgraça não vou deixar fazer nada, pessoal. Manos, que é isso, velho, é muito zumbi que gera. Caraca, velho, a gente tem que fazer isso aqui rápido, galera. Que se não, manos. Pessoal, e futuramente eu vou tentar colocar aqueles arame farpado aqui pela, por volta, pra os zumbis irem morrendo aos poucos, né. Pra eles ficarem agarrados. E que é muito engraçado, né, eu tinha colocado na minha base na primeira temporada dessa série, né, que eu lembro. E é isso, eu me lembro que era muito útil, galera. E beleza, aqui, ó. Agora eu vou trazer esse zumbi pra cá, galera. E agora o zumbi não consegue pegar a gente, ó. Quando ele tentar vir aqui pegar a gente, ó, o que vai acontecer? Ele vai cair aqui embaixo. E não, galera, caraca, velho. Meu Deus, eu esqueci que eu deixei aquele ali aberto, galera. Caraca. Caraca, que idiotice que eu fiz agora, galera. Meu Deus, caraca, velho. Tinha que abrir... Caraca, velho. Que sorte que eu fechei aqui, galera. Tem neném que abrir aqui também, ó. Tá vendo? Caraca, velho. Mano, que idiotice, velho. Beleza, vamos tirar essas terras aqui da entrada da nossa base, né, de boa. Que a entrada tá toda aterrada, né. E já até escureceu, galera. Caraca, na verdade já tá até amanhecendo, velho. Que isso. Aqui, pessoal, como vocês podem ver, esse plano dá certo, né. Dá pra gente matar os zumbis aqui de boa. Beleza. Aí se caso a gente estiver correndo em fuga deles, aí eles caem aqui dentro e a gente consegue pular, galera. Só a gente não errar o pulo, né. De boa. Tá, agora eu vou tentar fazer aquele negócio, galera, que eu tava falando pra vocês, de tentar fazer um caminho pra aquela base lá, ó. Acho que eu vou começar daquela ponta ali. Deixa eu colocar essa terra aqui por enquanto, depois eu tiro. Eu acho que eu vou fazer isso com cobblestone, galera. Eu peguei bastante cobblestone aqui lá naquela caverna, né, no último episódio. Eu vou fazer uma pontezinha. Primeiramente eu vou fazer uma assim de cobblestone no normal mesmo, né, vai ficar feia mesmo. Meu Deus, caraca, velho, o zumbi tá conseguindo me alcançar aqui, galera. Que desgraçado, velho, eu vou ter que tirar essa areia aqui. Mano, deixa eu tentar matar esses dois aqui. Minha espada já tá quase quebrando, velho. Caraca, tá. Agora eu vou tirar isso aqui, ó. Calma aí, vou pegar essa pá. Eu vou tirar essa terrinha daqui, beleza? Pro zumbi não conseguir alcançar a gente, né? É, daqui a pouco eu vou lá embaixo e eu vou tirar mais camada de terra. Pra gente ficar um pouco mais no alto, tá ligado? E é isso, manos. Tá, tão quase chegando ali, galera. Ah, meu Deus, eu errei aqui. Ah, mas enfim, acho que não vai ser muito problema, não. Tá, vem aqui assim, ó. Beleza. Ótimo. Chegamos, galera. Beleza. Chegamos aqui na outra base, né? Agora é só a gente fazer a mesma coisa ali naquela entrada ali, galera. Caraca, mano. Só que essa base aqui tá soterrada, velho. Manos, olha o tanto de zumbi que tem aqui. Caraca, velho. É, pessoal, acho que não vai dar pra fazer isso agora, não. Cara, deixa eu tentar matar esse zumbi aqui. Beleza. Consegui alcançar ele daqui, né? Ótimo. Ali, ele tá vindo aqui, galera. Por cima. Eu vou tentar matar ele. Aí eu mato ele e já desço aqui, né? Morre, desgraçado. Caraca, velho. É quanto gente pra matar esses desgraçados, velho? Caraca, manos. Tá, mas enfim, vou tirar essa terra daqui, ó, também. Pra ele não conseguir nem subir. De boa. Beleza, caraca, velho. Depois eu vou ter que tirar essa terra toda daqui, galera. Manos, isso vai dar um trabalho do caramba.
Tá, mas enfim, a gente tira aqui, ó. De boa. Eu acho que vou desenterrar esse aqui offline, galera. Galera, quer saber? Eu acho que eu vou desenterrar essa base aqui nesse episódio mesmo, velho. Pra depois a gente precisar ter que ficar fazendo isso, galera. Vou vir aqui assim, ó, de boa. Eu acho que vai ser rápido, porque a gente tá com essa pá aqui. Ih, velho, só que eu acho que a pá vai quebrar, galera. Meu Deus, caraca, velho. Tem um zumbi aqui, meu Deus do céu. Eu tô batendo um maluco com a pá, galera. Meu Deus. Caraca, que zumbi desgraçado, velho. Ai, aqui dá pra eles entrar, galera. Caraca, manos. Eu vou ter que vir aqui, ó, e tirar a terra daqui, velho. Meu Deus do céu, porque senão eles vão subir aqui o tempo todo. Caraca, mano, eles vão subir por aqui, galera. Meu Deus, será que a gente consegue subir por ali? Acho que não, galera. Tomara que não. Ih, velho, eu tô sangrando, velho. Caraca, nem tinha me ligado nisso. Mano, deu ruim, velho. Vou ter que voltar na minha base e ver se eu... Meu Deus do céu, galera. Caraca, manos. Meu Deus, como é que eles subiram aqui? Meu Deus, caraca, velho, desgraçado, desgraçado. Manos, tem um zumbi aqui, velho. Caraca, manos. Tem mais um ali, velho. Meu Deus, não, não, você não vai pegar não, galera. Caraca, velho. Manos, que mole que eu dei agora, velho. Caraca, como é que esses desgraçados, são espertos, hein? Desgraçados não são bobo não, galera. Caraca, velho, eu vou voltar ali pra minha base e ver se tem alguma coisa ali pra me curar, galera. Manos, que dificuldade, velho. Caraca, esses bichos são muito desgraçados, manos. Caraca, velho, será que tem uma bandagem, pessoal? Caraca, tomara que eu tenha, velho. Que meu Deus, pelo amor de Deus. Caraca, velho. Tá, vou vir aqui no nosso baú. Será que tem coisa aqui? Beleza. Acho que tem coisa aqui, pessoal. Vou ver se tem aqui. Nesse daqui, né? De boa. Beleza, vai, veste. Ah, é nesse aqui. Tá, mano, eu acho que a gente não tem bandagem, velho. Caraca, aqui tem uma bandagem aqui, beleza. Caraca, velho, eu tô cego, não tô vendo a bandagem. Mas enfim, beleza. A gente usou aqui, né? De boa. E, mano, caraca, velho, que frenético. Tá, pessoal, eu queria muito ter uma cama pra gente poder dormir agora, né? Pra já ficar de dia. Aí já é porque fica melhor, né? De dia. Tá, vou tirar essa terra aqui também, de boa. E, pessoal, eu acho que eu vou desenterrar aquela base lá offline mesmo. Eu ia desenterrar aqui agora, mas eu acho que eu vou desenterrar offline. Lá que... Porque eu acho que vai dar trabalho, velho. Eu acho que vai demorar um pouco desenterrar aquela base lá, né? Aí eu acho melhor fazer isso offline, né? Que é melhor. Tá, agora eu vou subir aqui de boa. E vou tirar essas terras aqui que eu espalhei aqui pela base, pessoal. Tentando fugir dos zumbis, né? Beleza, vou vir aqui, ó, ver se tem mais uma terrinha aqui. E é isso, pessoal. Bom, pelo menos a gente conseguiu fazer duas coisas, né, nesse episódio, que foi aquele buraco ali, ó. Pra gente poder... basicamente, quando a gente estiver fugindo do zumbi, a gente já pula aqui dentro e o zumbi cai ali embaixo, né? E a gente conseguiu fazer aquela ponte ali, pessoal, pra... Lá pra outra base, né? Mas mais pra frente eu vou dar uma melhorada nessa ponte, galera, pra... Deixar ela um pouco mais bonitinha, né? E aí a gente vai ficar com duas bases de boa. E é isso aí, né? Eu acho que vai ficar uma ligação maneira. E, pessoal, eu acho que vou encerrar esse vídeo por aqui, tá? Espero que tenha gostado. Se gostaram desse vídeo, não esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito, ok, galera? Que ajuda demais, velho. E é só isso, galera. Muito obrigado por ter assistido mesmo, né? E até a próxima. Valeu, fui!